management Air Timor, mas eu sou o senhor primeiro-ministro. Aula a parte Air Timor, aula a relação comercial que é direto Sira, mas é preocupado com a dificuldade que teve, né? Aviação, e tudo atende. Folling neve, Garuda, Citylink, Sriwijaya, Halo. E eu queria sair na Cona Vedené. Eu raci pessoalmente, boca tudo um governo. O que é Malásia, eu queria autoridades da Malásia, o Dr. Anwar Ibrahim, eu queria o Air Asia, Tony Fernandes. Para a rei, o Insá, ele resolve o problema, né? Também, se ele quer. Para Tiona, depois Ita, 100% dependente, ba avião neve, lá de um e a credibilidade nessa Citylink, Sriwijaya. Ita, você nem ba de Bali ou ba Darwin. E agora Timorão Lobuquida, ba Atabua, depois ba Kupam. E eu uso Raine Soberano Calai. Então, nós temos que tudo reta em solução e Air Timor consegue fazer um acordo com a companhia aérea China, avião FON, Air Timor tem um acordo, agora rende o governo e autorização para avião Bel Halo, Dili, Shenzhen, aeroporto moderno, internacional, Botliu, Diakliu, Hong Kong, Belba Darwin, Belba to Perth, Belba Singapura, Belba Bali. Se Simu, Timor-Leste, tinha autorização legal. Nem Macau, o Lourdes Irma, que é o primeiro-ministro, para eu pensar, governo, Belé, Bocanda, Lais, Halo, acordo com China, Air Service Agreement, nem governo para governo, tem galo, nem boa normal, vai o todo Halo, Air Service Agreement, Timor ia com a Indonésia, Timor ia com a Singapura, atual Malásia. Bele Halo China, China pronto, né? Boa tira normal, lógico complicado. E depois foi autorização da Air Timor. Primeiro-ministro, mas nessa governo toma preocupado lógico com a conexão à aviação, que Timor lá ia, Estado de Soberano, tinha essa ursa em Ritutiona, e tá depende, agora né? Depende da Tambua, depende da Cuba, vale. Então ainda tem que ter orgulho e a consciência. E interesse nos Timor União, é uma cobra bilhete a vir o Beita, e tem a agência de viagem, olha aí, a agência de viagem Beita até, e aí nem nós, a agência de viagem Timor União, né? Cira representa a agência de viagem e a Bali União. Também é um bilhete, não sai caro. Também tem instrumento legal, governo agora será o cassino, tem um sanulo de Uba, lá a logotida vai ter.